Existe uma regra que as coisas parecem muito chique quando você fala em francês. Aí eu vou narrar o menu cardápio do MST aqui em francês. Bonjour, aujourd'hui, pour le café, pour, comme on dit, petit déjeuner, on va manger des pommes sucrées avec farofa, du pain frais et café organique produit pour.